Tradicionalmente, o Vera Cruz celebra o Tríduo de São José, que é o santo patrono do Instituto Educacional. De grande alegria festejar o mais um Tríduo de São José, esse Tríduo 2023, que tanto representa para o Instituto. E nós começamos com a abertura na quinta-feira, à noite, com os alunos do técnico. Em seguida, no dia seguinte, na sexta-feira, levamos a imagem em peregrinação para o Hospital do Bem, para o Hospital Regional, onde a gente passou em algumas enfermarias, levando a mensagem de paz, de conforto, de saúde. E hoje pela manhã, nas casas dos pais de alguns alunos, na comunidade ao redor de nossa escola, pela manhã. Agora, à tarde, estaremos encerrando com esta missa ao nosso Tríduo de São José de 2023, onde eu fico grato e feliz por cada um que participou, por toda a comunidade escolar que se manteve presente desde o primeiro dia até o encerramento com a nossa procissão agora há pouco e a celebração que nós tivemos em alusão a este Tríduo de São José, patrono da família, patrono da igreja. Nesse último sábado, aqui em Patos, diretores, coordenadores, professores, colaboradores, alunos, familiares e comunidade local participaram de uma procissão, percorrendo as principais ruas que ligam a sede do Educandário até a paróquia de Santo Antônio. Um momento de fé e ação, principalmente da escola, trazendo motivação às pessoas, chamando as pessoas para participarem desse momento. Então, acho um momento muito bacana. Eu espero que mantenha sempre assim a fé de cada pessoa, planejando sempre esses momentos. Assim, é muito importante para a vida de cada pessoa. Ontem a gente foi no Hospital Regional. Acho uma ação muito bacana da escola, principalmente nos convidar os alunos do técnico. Um momento de muita fé, né? Um momento de seriedade, de compreensão do que eles estavam passando naquele momento. Então, foi um momento muito bonito, muito bacana da escola. Aqui no templo religioso, uma missa foi ministrada pelo padre Flávio Mamede, em alusão ao esposo da Virgem Maria. O dia de São José é celebrado na instituição, né, por ser nosso patrono. Então a gente tenta incentivar os nossos alunos com essa tradição. Comemoramos o dia de São José fazendo o trigo, né, com ações solidárias, com ações e visitas em casas da comunidade e em também espaços públicos. Então é uma forma de incentivar o nosso aluno na tradição religiosa e na nossa cultura. E assim, com muita fé, o Tríduo 2023 foi celebrado, mantendo a tradição e ensinando a nova geração.